Pode parecer algo básico demais para quem já tem uma experiência na criação de cães, mas para você que é marinheiro de primeira viagem, saber o que um cachorro pode comer além da ração é uma informação valiosa e que pode contribuir ativamente para a saúde do seu melhor amigo. Então, vem comigo! Assim como eu, você reconhece que a alimentação natural é a melhor alimentação para cães, mas que no momento não consegue oferecê-la e acaba tendo que recorrer à alimentação industrializada, ou seja, as rações? Então, fique tranquilo, porque nesse vídeo eu vou lhe dar algumas sugestões de alimentos naturais que você pode complementar a sua ração. Não que ela necessite, porém é uma maneira de você estar oferecendo alimentos mais naturais ao invés de oferecerem petiscos, no caso, industrializados. Então sim, aqui vão 4 sugestões para você de frutas que são naturais e podem fazer muito bem para o seu cachorrinho. Mas fique ligado, porque esse é só o primeiro vídeo, porque no outro vídeo eu vou trazer legumes, vegetais que você pode também estar oferecendo como petisco. Então vamos lá. Melancia. Pessoal, a melancia é uma das frutas mais indicadas para você dar para o seu cãozinho. Ela é rica em água, o que vai servir como um hidratante natural, além de oferecer vitaminas e minerais, as quais a saúde do seu cãozinho irá agradecer. Mas cuidado, fique atento, porque a contraindicação é que você não dê com cascas e nem com as sementes. Então fique ligado nisso. Além do mais, também são como petiscos e não como a base alimentar do seu cãozinho. Maçã. Tá aí uma fruta bem popular em nosso país e de fácil acesso. Em qualquer supermercado conseguimos encontrar, não é mesmo? Então, a maçã é rica em vitaminas B, C e E, as quais ajudam diretamente a saúde do seu animal. Além disso, ela é um ótimo auxílio em caso de diarreia, atuando positivamente na microbiota intestinal. Mas não se esqueça de tirar o talo e as sementes. Estas são muito prejudiciais à saúde dos pets. Banana. Tá aí uma fruta que pode agregar em muito na saúde do seu pet, ainda mais se ele for um cão ativo, né? Um cão que gasta bastante energia. A banana é rica em vitaminas A e C, potássio e fibras. Ela é uma boa aliada do sistema imunológico dos cãezinhos, mas lembre-se, também tem que ser dada com moderação. Melão. Tá aí uma fruta, assim como a melancia, rica em água, o qual vai proporcionar uma hidratação natural para o seu cãozinho naqueles dias quentes de verão. Além disso, ele também tem uma ação de proteção contra alguns tipos de doenças degenerativas que acabam atingindo alguns cães idosos. Então vale a pena você oferecer isso para o seu cãozinho como um petisco, né? Pessoal, então essas foram 4 sugestões de frutas que você pode estar oferecendo para o seu cãozinho como um petisco natural. Mas é claro, vai depender muito do paladar de cada um deles, né? Como assim? Alguns cães vão gostar mais de maçã, outros vão gostar da banana e não vão gostar da maçã e por aí vai. Aí você tem que ver o que o seu cãozinho gosta mais. Aqui em casa, por exemplo, eu tenho uma Husky que come qualquer coisa que você der. A outra já não, a outra cheira e não quer. Aliás, ela nem liga para fruta, tá? Mas a outra já come lindamente. Então você tem que fazer o teste aí, não tem jeito, mas fique atento. Por quê? Além dessas 4 frutas, você pode dar muitas outras. Se vocês quiserem, eu posso fazer um outro vídeo trazendo outras sugestões. Mas fique ligado, porque algumas frutas não podem ser oferecidas aos seus cãezinhos. Se essas sugestões foram úteis para você, deixe o seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações. Eu vejo vocês em um próximo vídeo. Até!